Galerinha, eu montei esse som para minha esposa. Já tem mais de alguns meses. E eu coloquei. Eu tinha esse radinho guardado aí com duas. São 4 saídas de 50. Aqui eu botei as 2 saídas traseiras no Twitch e as 2 dianteiras nesse alto-falante triaxial. Só que eu não via qual era a resistência, né? Quantos ohms que era a saída. Então o que eu vou fazer? Esse alto-falante é de 4. Eu vou fazer um teste. Colocar o resistor para ele ficar de 8 e para ver o resultado. Então esse é o som que vocês estão escutando antes. Eu estou aqui com uma música sem direitos autorais, estou transmitindo até pelo Bluetooth, tá vendo? Eu vou deixar para vocês o link, porque eu comprei essa caixa sem os alto-falantes, sem nada. Então achei muito interessante a caixinha. Foi R$70, se não me engano. Os 2 alto-falantes, o par custou 60. O rádio hoje está valendo 150, mas eu já tinha guardado um tempo. Twitch eu comprei um par, paguei quase R$30 e coloquei uma fonte uma fonte de 12 volts que era usada em roteador, só que é uma fonte de 1 ampere. Então, como o aparelho não consome muita energia, consome muita energia, está aguentando por enquanto. E a gente também não ouve muito alto, que é para uso dentro de casa. Mas é uma caixinha, tá vendo? Ela fica em pé. Eu estou aqui num lugar meio encolhido, tem umas roupas aqui atrás, então eu estou em cima de outra bancada, não é a mesma sinuca. Tá vendo? É assim, ele tem a alça. Tem a alça, eu estou gravando até em pé. Na verdade, ele está gravando deitado. O som é muito bom, mas o que eu vou fazer? Eu vou colocar um capacitor nele para ver. Essa imagem vocês vão estar vendo em pé, porque como eu estou com pouco espaço, eu estava gravando com a caixa deitada, agora eu estou gravando com ela em pé. Então esse trecho da imagem vocês vão ver em 9:16 no vídeo. Mas vou fazer aqui, vou deixar tombado para começar a mexer. Aproveitando que os ferros de solda estão quentes. Estou com 2 ferros de solda ligados aqui, que eu estava arrancando alguns capacitores de umas placas. Então aproveitar e fazer essa mudança. Show? Vamos pro vídeo aí. Eu vou deixar assim, note que eu estou com o espaço bem reduzido aqui. Então, o som está aqui. Eu vou desligar só enquanto... Na verdade, não preciso nem desligar. Eu posso tirar. Só que eu vou fazer o seguinte, como eu não conferi, não vou tirar o rádio, não conferi quantos ohms. Mas se o som ficar mais baixo, é porque estava correto. Então tem isso, você aumenta a resistência, se você coloca, por exemplo, se ele está em 4, você coloca para 6, geralmente se você piorou, se você aumentou de 4 para 6 e o equipamento é 4, pode ser que dê um pouco menos de som. 8 então, menos som ainda. Mas se der mais som é porque vai estar correto. Pelo menos meus testes foram assim. Acho que o som está rufando, mas eu vou fazer o teste. Como aqui está com os 2 alto-falantes, alto-falante novinho. Note que o Twitch saído de baixo. Então o que eu vou fazer? Note que o alto-falante é de 4 ohms. Então se ele for, se o aparelho for de 6 ou 8, ele tem que ficar melhor o som. Então vamos lá, vamos fazer um teste. Um detalhe interessante, que isso aqui esquenta, tá? Então isso aqui é um resistor e vai esquentar.
Então você não pode deixar encostar em partes que derretem, porque senão pode causar problema. Então esse alto-falantinho aqui, nesse momento ele tá ligado. Eu vou cortar a corrente dele aqui. Cortei, vocês estão ouvindo só esse. Vou preparar aqui o... Aqui eu preciso ter um certo cuidado, porque como ele tem uma parte plástica segurando o contato, eu não posso esquentar muito, porque senão derrete o plástico. Então tem que ser jogo rápido aqui. Esse ferro de solda é melhor do que eu usei no vídeo anterior. Ele derrete com força, né? Então eu posso fazer essa dobrinha para poder chegar ali, ó. Já tá ligado. Senti uma diferença. Vamos confirmar. Eu vou fazer nos dois primeiro. Ó, vou soldar aqui. Soldei. Soldou muito bom. Poderia soldar menor, mas olha só como que eu fiz. Vai ficar nesse sentido aqui, ó. Não vai encostar em nada. Então vou colocar para dentro esse alto-falante aqui. Eu vou tentar mantê-lo aqui, inclusive, ó, vou puxar um pouquinho para cá para poder não ficar encostado na madeira. Eu vou entortar um pouquinho mais para cima. Pronto, tá soldado. Soldar, só para não encostar na madeira por dentro. Pronto. Eu tive a impressão que ele reduziu o som dele. Vou fazer no outro também para conferir. Pode ser impressão. Então tem 3 parafusos em cada. Porque eu não sei qual é a resistência do quantos ohms que é a saída do som. É importante isso. O que eu estou fazendo aqui é transformar o alto-falante de 4. Ainda tem um parafuso. Não, esse aqui ficou bem grudado. Eu botei uma sacola por dentro aqui para não encostar. Para não encostar esse contato aqui. E, na verdade, aqui atrás tem um capacitor, tá vendo? Do Twitch. Então eu botei isso aqui para não encostar. Então eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou descolar. Então eu vou fazer a mesma coisa, vou descolar aqui. Então, descolei. Ficou só no outro. Vamos escutar só o outro agora. Se eu acertar a impedância, o agudo dele vai ficar melhor, porque o twist também vai sair com mais força. Então agora vou colar aqui. Colar não, né? Soldar. Vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz no outro. Eu vou também fazer a dobrinha. Vou fazer a colagem. A colagem não, a solda, né? A solda. A colagem era na esponja. Pronto. Soldei. Vou afastar um pouquinho aqui. Pronto. Agora eu vou fazer o teste das duas formas. Vou aumentar. Quatro ohms. 6. Seis ohms. 4 ohms.
deu mais intensidade no Twitch. Deixa eu soldar de uma vez para eu testar com os dois. O fiozinho é bem fininho. Então ele tem um risco de os pelinhos não ser suficiente. Vamos soldar. Soldei. Eu deixei o resistor dessa forma para não ter que mexer no fio. Soldou. E a sacola eu vou manter para não encostar. Eu poderia isolar ali atrás, mas não é problema. Na verdade é assim, né? Porque o Bass Reflex pode ficar... Mas não tem nada para encostar não. Ele está bem isoladinho. Não tem nada para encostar não. Eu posso colocar, posso tirar essa sacola para deixar o Bass... deixa eu ver se tem como prender lá atrás, mas... Não vejo risco. Não vejo risco de encostar nada. O que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer melhor. Eu vou colocar a sacolinha só em volta, só ao redor do Twitch. Eu vou isolar eles a parte aqui em cima, para não precisar dessa sacola. Essa sacola foi amadorismo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou enrolar a sacola ao redor do capacitor, na verdade, não é do Twitch, do capacitor. Para evitar essa sacola, e aí o som vai ter um bass reflex melhor, né? Uma reflexão melhor. Como esse capacitor não esquenta, não é problema. Pronto. Vou fazer isso. Estou bem amador. Ele não esquenta, então eu estou colocando aqui a sacola em volta dele. Está isolado. Não tem nada para encostar. Agora eu vou fazer a mesma coisa no outro. A mesma coisa no outro, abaixou o som demais. Aliás, a música trocou. Essa música é uma playlist que eu achei sem direitos autorais. Pronto, mesma situação. Ficou até bem... Esse ficou pior que o outro. O outro ficou melhor tapado, mas também... Deixa eu trocar. Fica mais bonitinho. Eu já ia perguntar se vocês estão sentindo o cheiro de parte queimar, que eu encostei a sacola no, no ferro de solda. Vamos lá. Pronto, isolei. É porque o som eu abaixei, acabei abaixando, vou aumentar. A música parou? A música tinha parado. Tá vendo? Isolei. Vai ficar assim, até para não pode encostar, né? Porque se encostar vai derreter. Aí tem o risco de encostar. Eu vou fazer o seguinte, vou puxar para cá. Caramba, o som ficou intenso, hein? Ficou intenso. Aqui eu tenho que ter cuidado para não encostar, tá vendo? Porque vou proteger um pouco mais. Porque fica andando para lá e para cá dentro de casa essa caixa. Então não pode encostar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou virar para baixo. Vai ficar ao contrário. Só que eu vou ter que refazer a furação, ou não. Não precisa refazer a furação. Eu vou botar para baixo, ó. Não vai encostar em nada. Aliás, ficou complicado aqui. Eu acho que não, vai ser para cima mesmo, porque a tendência é o peso da sacolinha cair. Então vamos lá. Se começar a catingar, eu vou saber. Vou pensar o que eu vou fazer com esses tweets aqui.
esses capacitores. Porque aí vem a questão seguinte, se isso aqui esquentar e encostar, vai ficar catingando, queimado, ou pode até danificar alguma coisa. Se eu colocar para baixo também, corre risco de encostar. Vai ficar para cima mesmo. Vai ficar para cima mesmo, eu vou ter que observar. Tá intenso o som. O que eu percebi? Ele tá mais encorpado. Inclusive as batidas. O Twitch também parece que... O Twitch também me deu um pouquinho mais de força quando eu coloquei o capacitor. Então agora os alto-falantes são 6 ohms, não são mais 4. Eu botei 2 resistores e 1 ohms cada. Aqui são 50 watts em cada saída. Então eu botei 2 resistores de 10 cada. Então pode ser que ele limite um pouco a potência. E detalhe, o agudo dele, eu tô até sem equalizar. Deixa eu ver se eu consigo equalizar aqui. Não, eu fiz alguma coisa aqui. Multi-on não. Tem equalizador. Cadê aqui? Aqui, equalizador. Então vamos lá. Aqui, eu não sei se ele avança. Ele avança. É porque eu não estou enxergando, ele avançou. Então olha só, equalizador. Pop, rock, equalizador desligado, classic, pop. O rock, vamos sentir o rock. Nothing changed, no longer you. Got on my face, but I don't know I should leave, but I don't wanna go just yet. I don't wanna go just yet. I don't wanna. Aqui, detalhe é o seguinte, vocês têm aqui esse alto-falante triaxial, então ele vai ter agudo no próprio alto-falante, que já vem nele, né? Então ele tem agudo no próprio alto-falante. Eu não sei se eu estou acertando o furo aqui. E vai ter também o Twitch. Só que o Twitch eu fiz o quê? O Twitch eu isolei. O Twitch está pegando uma saída dedicada. Então essa é a diferença. É a saída dedicada. Ou seja, o Twitch está sozinho na traseira. Então o Twitch eu não sei também quanto... Eu acho que ele é 8 ohms. Se ele for 8 ohms, está próximo do ideal. Agora deixa eu ver a furação. Eu acho que eu tô na furação errada. Aqui tem um furo sim. Então um furo aqui. Pronto. Furinho deu um pouquinho de trabalho porque tá meio torto. Note que ele tem aqui o de borracha. Esse alto-falante é bomber de 6 polegadas, 4 ohms. Então o macete que eu consegui com informação de ChatGPT foi transformar o alto-falante em 6 ohms para evitar queima. Só que, relembrando, aqui é triaxial, então o alto-falante é todo 4 ohms, o alto-falante e o Twitch. Dos dois. Aqui está um pouquinho torto, na hora de furar o freitor, mas vai deixar assim mesmo. Até teve alguém que falou assim, está meio torto. Na verdade eu nem parafusei, eu poderia até corrigir, mas a furação já está feita. Então eu não quero danificar, mas eu acho que na parafusada dá para ajeitar. Então aqui você tem 6 ohms, alto-falante
e tweet, ele é triaxial. Triaxial é quando ele tem um tweet agarrado. E os dois tweets estão separados, eu não coloquei resistor, mas ele tem um capacitor para passar baixo, para passar alta frequência no caso, né? Essas paradinhas da música, ele tá trocando a música, agora tá em outra. Bom, show, é isso. Eu vou acabar de montar e daqui a pouquinho eu mostro ela em pé, com som normalmente. E vou também depois fazer alguns shorts com som, com sons que não sejam inteligência artificial. Que aí a gente vai ter uma ideia de qualidade do som. Então eu não sei se eu fiz um vídeo montando essa caixa, mas a princípio é o que? É uma caixa vazia que a gente compra, rádio, eu comprei rádio, mas tem também do aparelhinho MP3, tweet separado. Aqui eu gastei, vamos fazer a conta, 70 com 150, 220, com 60, 280, com mais uns 40, 320. 320 reais montei esse som, não sei, o que vocês acham? Valeu? Não valeu? Comenta aí. Se inscreva no canal, deixa o like aí, compartilha. Já vou mostrar para vocês ela funcionando aqui.